Boa noite. Volta a ser de novo possível ao Sporting de Braga isolar-se na liderança do campeonato. Para tanto, tem de vencer a União de Leiria no jogo desta noite para ganhar pontos ao Benfica e assim se destacar de novo na liderança do campeonato principal do futebol português. De todo modo, o Sporting de Braga está à distância de um ponto de se manter no primeiro lugar da classificação, embora em parceria com o Benfica, mas com vantagem no confronto direto, pelo que aparecerá em caso de empate também no primeiro lugar do alinhamento classificativo desta temporada. Do outro lado, pela frente, o Sporting de Braga vai ter a União de Leiria, uma equipa que sob o comando do novo treinador ainda não perdeu, pese embora a ter sido afastada no último jogo que realizou da Taça de Portugal. A equipa da União de Leiria foi afastada nas grandes penalidades, depois de ter cumprido o período regulamentar e compensação, sem ter perdido o jogo diante do Friamundo, mas perdeu depois no desempate por pontapés da marca de grande penalidade por 5-4 e foi assim afastada da Taça, pelo que este é o quinto jogo. Para trás ficam duas vitórias, um empate para o campeonato da equipa de Lito Vidigal, sob o comando deste treinador, depois de ter substituído Manuel Fernandes no comando técnico da equipa de Leiria. Já lhe fizemos referência na intervenção no último noticiário, há instantes, da ausência de Hugo Viana na equipa do Sporting de Braga. Hugo Viana começou a jogar ao primeiro jogo do campeonato, terceiro do Sporting de Braga na temporada, porque a equipa jogou dois jogos na terceira pré-eliminatória de acesso à Liga Europa, e nesses dois Diogo Valente ainda não participou, mas desde que participou até agora é a primeira vez que falha um jogo pela equipa do Sporting de Braga. Não há ainda nenhuma justificação oficial para o efeito. O Sporting de Braga afirma que anunciará a razão pela qual Hugo Viana está fora deste jogo no final da partida, mas foi um problema próximo que aconteceu com o jogador, muito provavelmente mesmo no dia de hoje, porque não há informação nenhuma que apontasse para a impossibilidade de Hugo Viana poder participar no jogo de hoje. Não é suplente tampouco na equipa do Sporting de Braga. Vamos ver então as opções de Domingos Paciência para o Braga e também as de Lito Vidigal para a equipa da União de Leiria, começando pelo Braga com a tal alteração, saída de Hugo Viana, e quem entra para o lugar de Hugo Viana é Andrés Madri, e portanto resolve assim Domingos Paciência a ausência no conjunto bracarense de Hugo Viana, com a primeira titularidade da temporada para Andrés Madri. O jogador já não estava a ser muito utilizado, mas ia sendo poucos minutos em alguns jogos. A verdade é que vai jogar hoje pela primeira vez como titular na equipa do Sporting Clube de Braga. Aí estão os 11 jogadores do Braga. Esta alteração, contudo, permitirá a Domingos Paciência manter uma estrutura próxima daquela que vem utilizado no Braga. Hugo Viana um pouco deslocado em relação a Vandinho, mas ajudando-o atrás e fazendo a ligação ao ataque. É claro que tem uma dinâmica diferente, porque Andrés Madri é um jogador bastante diferente do Hugo Viana, e nesse particular o Sporting de Braga não será a mesma equipa com Andrés Madri que é com o Hugo Viana, mas disso falará já o José Alberto Torres. Para já vou anunciar então a equipa da União de Leiria para o jogo de hoje. Esta sim com alterações significativas em relação ao último jogo para a Taça de Portugal. São quatro os jogadores que saem: Panandé, Tigiri, Cervantes, Pateiro e Cássio saem da equipa. Cássio é uma novidade. O Atará vai jogar de início na equipa orientada por Lito Vidigal. Também o Gomes, Elias, Vítor Moreno e o Atará são os escolhidos pelo treinador Lito Vidigal para substituir os ausentes, que se juntam a Paulo Vinícius, aos centrais Diego Gaúcho e Bruno Miguel, aos médios Silas e André Santos e ao avançado Carlão. Já a seguir, em direto e em exclusivo na Sport TV, o jogo em que o Braga corre pela liderança do campeonato principal do futebol português. Até eu fazia com uma perna às costas. Até de olhos vendados. Eu até com a minha avó ao colo. Aí o trio lançava em contra-ataque. Vazio ao colo, agora já pela esquerda. Perna às costas, mergulha no relvado. Atenção, bola na área, falhou. Olha o vendado no poste. Estás com as malhas de gol. Até eu fazia. Fazias. E tu, como é que fazias? Vem jogar nos estádios Liga Sagres. Junta os códigos das caricas, forma a tua equipa e entra em campo. Regressamos em definitivo a Braga para acompanhar o jogo entre o Sporting de Braga e a União de Leiria. Temos aqui uma alteração na equipa do Sporting de Braga, a ausência de Hugo Viana, pela primeira vez a falhar um jogo do campeonato nesta temporada. Nuno Martins. Deixa-me dizer, em relação a essa ausência, uma gripe, hoje apresentou alguma febre Hugo Viana e por isso não participa nesta partida, perde um primeiro jogo do campeonato. Está assim explicada a ausência de Hugo Viana, jogador que se tem revelado fundamental na equipa de Domingos Paciência. Joga Andrés Madri, o que dará a José Alberto Torres seguramente uma dinâmica diferente ao Sporting de Braga.
a estrutura mantém a mesma estrutura, simplesmente com uma dinâmica totalmente diferente. O Madrid é um pouco mais recuperador nessa função em relação ao Viana, portanto vai ajudar um pouco mais o bandinho, e em contrapartida a alteração nestes dois jogadores vai alterar um pouco a mudança de flanco, em que o Viana é extremamente forte nas bolas longas e na própria organização do jogo, na transformação da defesa a ataque. O Viana é um jogador que estava extremamente rotinado com esta equipa, e portanto, de qualquer das formas, com o Madrid tentar recuperar a sua posição e com o decorrer do jogo, penso que não se vai notar a grande diferença a ausência de Viana. Aqui vemos Domingos Paciência de novo perante a possibilidade de regressar à condição de isolado na liderança do campeonato. Do outro lado, a União de Leiria, onde pela primeira vez joga como titular o Atará em jogos para o campeonato, já tinha sido utilizado 3 vezes no curso das partidas até agora realizadas pela União de Leiria, e curiosamente a última das quais coincidindo com o primeiro jogo do novo treinador. Entrou a 10 minutos do final, um jogador que foi pouco utilizado por Manuel Fernandes durante a primeira fase da temporada da União de Leiria sob o comando de Manuel Fernandes. E Elias, que tinha jogado frente ao Merlinense para a Taça de Portugal e também contra o Friamundo, mas que joga pela primeira vez também para o campeonato. Sim, são situações em que o Lito Vidigal apontou para este jogo com um povoamento mais dos jogadores de meio campo. Elias é um jogador com essas características, um jogador pressionante nessa zona, portanto vai combatar essa situação, porque estamos nesta situação a reparar que há uma linha de 4 de jogadores no meio campo com o Carlão só na frente, portanto há uma preocupação de Lito Vidigal povoar o meio campo para tentar não deixar o Braga organizar esse mesmo jogo. Aí está a bola colocada fora da área pelo guarda-redes de União de Leiria. Djuricic a colocar a bola em o Gomes, tenta lançar longo na direção de Silas. Ainda está a Silas com a bola sobre a esquerda, procura alguém bem posicionado para entregar a bola. Era o Atará, a opção de passe, está com tudo por entregar para trás. Primeiro Paulo Vinícius, depois Silas de novo. Outra vez Paulo Vinícius faz rolar a bola por Diego Gaúcho. Estica o passo até à meia-direita, zona defensiva ainda com Bruno Miguel. E depois bola de novo para Djuricic. Entregando outra vez a Diego Gaúcho. Vento já em pressão de Alain. Diego Gaúcho levanta na direção do Atará. Falha a intervenção, mas a bola bate a João Pereira, que não estava a contar com o erro de abordagem ao lance do Atará. E acabou por ver a bola bater nos pés e sair pela linha lateral. Paulo Vinícius, vemos aqui o lateral da equipa de Lito Vidigal no lançamento, tentando colocar a bola em Carlão. Faz o corte Bruno Miguel, depois André Santos, colocando em Paulo Vinícius, tenta levantar a bola para Carlão, divide com ele Rodrigues, bola para Andrés Madrid deixa ficar em Vandinho para Alain, já tem a fugir sobre a direita Mossoró, vai atrás André Santos, mas tinha sido demasiado comprido o passe, é pontapé, baliza a favor da União de Leiria. E apesar do frio, uma noite gelada em Braga, apesar de tudo, compôs-se mais ou menos este estádio AXA. Ainda chegam alguns espectadores, estão perto de 10 mil, julgo eu, para assistir esta partida. Djuricic para a zona de Atará. Carlão estava a fazer um movimento de aproximação ao Atará. Vandinho, João Pereira. Tenta entregar a Andrés Madrid, o corte é de Atará. Vai dividir com João Pereira, ganha o lateral do Braga. Alain, Andrés Madrid, de novo João Pereira. Até à esquerda é Valdo. Bola para o lateral, Evaldo. Vítor Moreno é o jogador da União de Leiria mais próximo de Evaldo. Bola na direção de Rodrigues. João Pereira, ainda Alain, colado à linha lateral. O Atará a fazer um movimento de pressão sobre o João Pereira. Tenta abrir, vai direto para os pés de Hugo Gomes. Bruno Miguel tenta colocar em Carlão, divide com o Rodrigues. Melhor tempo de salto central do Sporting de Braga. Assiste a União de Leiria. Elias. Hugo Gomes. Carlão. Recebe Carlão, a marcação é de Rodrigues sobre Carlão. E a bola bate no central do Sporting de Braga e é lançamento a favor da União de Leiria. Lateral do conjunto leiriense, Hugo Gomes, para efetuar a reposição. Ele regressa à equipa no último jogo. Não participou, estava lesionado. Não, Hugo Gomes foi a opção do treinador. Lesionado estava Vítor Moreno, também regressa hoje. Hugo Gomes regressa para o lugar de Panadete Guiri, que jogou à direita da defesa da União de Leiria, frente ao Fremont. Bruno Miguel, Carlão, entra nas costas de Vítor Moreno, do outro lado está o Atará. Moisés é o jogador mais próximo de Vítor Moreno, cruzamento para o Atará.
Sim, um pouco alto demais este cruzamento, mas um bom movimento de Otará. É a disposição da equipa do Leiria. Nota-se que há uma preocupação, quer do Otará e o Vítor Moreno, encostarem um pouco nas alas para não deixar subir tanto Evaldo como João Pereira, com características muito, muito agressivas nas situações ofensivas. E aproveitar também a posição do Vítor Moreno, que tem características daquela posição, fazendo a compensação com o Gomes, nas subidas constantes um e o outro, e portanto a demonstrar aquela atitude que tiveram agora nesta transição em que a equipa do Leiria é bastante forte. E atenção, autogolo! Autogolo de Diego Gaúcho, desvia a bola para o fundo da própria baliza, colocando assim o Sporting de Braga em vantagem no marcador. Primeiro gol do jogo, sorri Domingos Paciência pelo traço de ironia que este jogo encerra, que este golo encerra, o Braga a chegar à vantagem. Praticamente no início da partida, 5 minutos de jogo, Bruno Miguel desvia subtilmente a bola. Eu creio que o jogador Bruno Miguel toca subtilmente, mas o suficiente para entrar a bola para o fundo da baliza. Trair o guarda-redes. Sim, também me parece que sim. É Paulo César quem faz um cruzamento, não é um remate. E depois então o tal toque involuntário na defesa da União de Leiria. A bola ganhou mais efeito e foi ainda bater no poste antes de parar no fundo da baliza. No fundo é o segundo autogolo que a equipa de Domingos de Paciência beneficia esta temporada. E o Braga inaugura o marcador num lance de muita sorte. Temos que rever este golo, primeiro para precisar se de facto se trata de autogolo ou não, porque há dois jogadores da União de Leiria que aparentemente podem tocar na bola. Um é Bruno Miguel num primeiro momento. Aqui toca. Não toca em Bruno ligeiramente, Miguel. Ligeiramente. Toca ligeiramente e eu creio que aparentemente também o próprio Diego Gaúcho desvia muito ligeiramente a bola. Este não é o melhor ângulo para se aperceber disto, porque não permite ver a alteração da trajetória da bola, nem certificar de facto o toque do jogador. Mas admito que possa não ter existido. Fiquei com a sensação à vista desarmada que há um ligeiro desvio. Convém referir apenas, para o entendimento dos assinantes do Sport TV, que o ângulo de captação da imagem por trás da baliza não é o que permite esclarecer melhor a situação de um eventual desvio da trajetória da bola. É um lance que não tinha grande perigo, portanto até a própria desatenção do guarda-redes do Leiria, vendo que não há... Perfeitamente. Ele é ligeiramente traído pela situação e pela trajetória que a bola vem trazendo. O lance parece perfeitamente inofensivo. O cruzamento de Paulo César parece mal porque a bola não ganha altura e eu julgo que o Duricic fica à espera de uma interseção de um dos defesas. Do Hélder Gaúcho. Eu não tenho, tenho para mim absolutamente claro que Diogo Gaúcho toque na bola. Fico com a sensação de que desvia ligeiramente, mas a verdade é que ele intervém no lance, quer introduzindo a bola na própria baliza, quer eludindo o guarda-redes no sentido de que ia conseguir ficar com a bola e, portanto, deixou-o acomodado. A prova é que o guarda-redes do Leiria estava descontraído e nunca pensou que o pequeno toque do Diego Gaúcho viesse a trair o guarda-redes. Seja como for, Paulo César, na tentativa de cruzar, acaba por assinar o terceiro golo no campeonato contra a sua ex-equipa, a União de Leiria. Curiosamente, Paulo César marcou um golo na vitória da União de Leiria, na última vez que se deslocou a este mesmo estádio, era então jogador da União de Leiria, e curiosamente, Domingos Paciência, agora treinador do Braga, era treinador da União de Leiria.